Assim, já chegou a acontecer do uns anos atrás. Ai, tô com 20, uns 10 anos, uns 11 anos atrás, deu de pegar um. Eu ia na casa da avó de um amigo meu quando ela era viva. Sim, a gente saía assim de serviço. E tomou café lá na casa dela e quando a gente sair, dá de cara com a gente ter que passar no meio de uma boca de fumo, né? Então aí tava os caras lá trabalhando. Os caras cumprimentaram, a gente cumprimentou e passou reto. A gente cumprimentou, tipo, por educação, digamos assim. Porque também no bairro que a gente tava, se você não fala, se a pessoa fala com você e você não fala, o pessoal olha meio torto. Né? Nessa época aí mesmo, né? Eu não sei se quem aqui conhece. Mas não, tá doido? Aqui em São Paulo, né, no extremo sul da cidade, tem o bairro do Capão Redondo. Foi lá. Eu morei lá por 8 anos. Quase que eu bato. Sim, mas assim, se você for olhar, eu sou magro porque eu tenho um metabolismo muito acelerado, sabe? Porque se for olhar pela quantidade de coisa que eu como, meu, era pra eu ser uma rolha de poço. Era pra ser bem gordinho. Qualquer dia eu posto uma foto de um almoço meu no Discord pra vocês verem. O jeito que é. 2.700, é. Hoje eu acho que a gente chega nos 100 mil, hein? Eu não lembro quanto que tá coisa. Obrigado aí pela galerinha que tá acompanhando a live. Obrigado mesmo. Puta, aí é zoado, Sage. Isso é uma coisa que assim eu não tenho nem liberdade para poder falar, entendeu? Uma coisa que eu prefiro não comentar também. Mas assim, droga é uma coisa muito zoada. Quem usa tudo. É sempre bom fazer com que a pessoa pare e fique sem usar. Que é uma coisa difícil, mas assim, eu ficaria mais triste, né? Porque, pô, eu também não sei qual que era o convívio que você tinha com ele, né? Posso dizer, mas assim, eu ficaria bem triste se tivesse acontecido uma coisa dessa comigo. Ah, sim. Olhando por esse ponto, sim. É, que nem um tempo atrás o
Foi final do ano passado. Isso é uma coisa. É bem complicado, né? Foi final do ano passado que eu perdi meu avô. Eu fiquei muitos anos sem falar com meu avô. Aí quando, tipo, me ligaram, falaram, ó, teu avô já. Meu, ele não chega até o final do mês. Chegaram e falaram desse jeito. Meu tio me ligou falando. Falei, como assim? Aí ele pegou e falou, né, que meu avô tava com câncer e tal, né? Uma outra pegada, mas. No final eu fiquei mais ou menos igual você, tipo. Então, você acaba zoando a tua vida, sabe? Você. Tem coisa que não vale a pena, entendeu? E assim, a pessoa que, pelo menos assim, o que me disseram, né, a pessoa que usa droga é como se fosse uma criança. Então, ela não consegue raciocinar direito, né? Então, bem complicado. Por isso que eu falei que é um assunto que eu não gosto de me aprofundar muito. Mas assim, ó, foi, por um lado foi assim, foi bom tomar de segurar. Assim, violência é uma coisa que não te leva a nenhum lugar bom. Né? Assim, você só perde. Violência é uma coisa que é bem complicada. Né? Eu já fui uma pessoa muito estourada. Hoje, meu, sou tranquilão. Brinco com o pessoal. E fico assim, entendeu? Mas assim, na época que eu era mais estourado, chegou um tempo que o. Assim, se eu não tivesse o perfil que eu tinha na época, né, de pegar e. Fazer bastante exercício, tudo, eu tinha infartado por causa de nervoso, por causa de raiva. Você disse que assim, como assim, era mó de boa? Não entendi a. O que você quis dizer nesse ponto? Ó, eu perdi. Nossa senhora! Que eu não olhei o retrovisor agora. Se tivesse olhado, eu tinha visto em duas rodas. Nossa, que eu assustei agora. Quase que eu erro a curva agora. Então, tem gente que eu conheço que, assim, época de escola era complicado, né? Mas assim, eu conheci gente que era muito agressivo e tinha gente que era de boa. Entendeu? Essa questão aí é uma questão meio complicada. É complicado.
Sanji, fica mais um pouco aí com nós. É cedo ainda. Poxa, tava tão legal ficar conversando contigo. Os assuntos eram meio complicados, mas. Ai, bati. É. Ah, então vai lá, descansa. Não, tranquilo, vai lá, Sage. Você já participou aí da live e tudo. Vai lá, descansa. Tava só brincando aí, falando pra você ficar mais, mas eu sei que é complicado de às vezes você ficar mais tudo. Então, o problema é que não dá, Sanji, porque aquela hora que eu mandei a mensagem do. Que eu mandei a mensagem que eu tava. Eu tava saindo lá do serviço. É a hora que eu realmente saio do serviço, entendeu? Não, eu não consigo começar a live mais cedo, justamente por isso. Mas assim, tipo, o dia que eu conseguir começar a live cedo, meu, com certeza. Só fica atento aí no Discord que você sabe que é a gente. Eu aviso a galerinha aí mesmo. Chegamos, finalizamos aí. Mais uma entrega. Excelente, apesar dos quatro coisas que a gente deu. Pegar mais uma entrega. Ah, antes de eu pegar essa entrega, vamos ver de quanto que é. É 300 que a gente precisa pagar. Putz. Complicado. 300.